Apoio Lojas G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe ao vivo sorteios na sua TVC HD. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Claro, no Shopping Três Lagoas. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de Postos Sete Mares, tudo o que você e seu carro precisam. E Passos Calçados, passo a passo com você. Fala galera, beleza? Chegando para mais um TVC Agora dessa segunda-feira, semana só começando. Ânimo, coragem e vamos que vamos. Prazo para a entrega do imposto de renda já está aberto. Não se liga na data. Notícias do setor policial, notícias de Campo Grande, claro. Promoção. Bora, TVC Agora. Olá, bom dia para você que está acompanhando o TVC Agora. Hoje eu trago informações a respeito do projeto Viver Bem, que tem como principal objetivo a reeducação alimentar. Já já você acompanha todos os detalhes sobre este assunto. Olá, Israel. Daqui a pouco queremos falar de mais uma tragédia na BR-262, onde uma colisão frontal tirou a vida de uma mulher de 47 anos e as outras ocorrências do setor policiais das últimas 24 horas e do final de semana. Daqui a pouco todos os detalhes. Olá para você que acompanha o TVC Agora. Daqui a pouquinho eu trago uma reportagem a respeito do pacote de obras, um valor de 350 milhões de reais, lançado pela Prefeitura de Três Lagoas. Daqui a pouquinho todos os detalhes. Povo de Três Lagoas, sejam todos bem-vindos a mais uma semana que se inicia. E é claro, o TVC Agora, que bom estar com vocês. Ânimo total, nada de cabeça baixa. Ai, que segunda-feira. Não, ótimo, é bom, segunda-feira. Bom dia, Mari Verdão. Bom dia, Israel Espíndola. Bom dia para nossa audiência. Estamos começando o nosso TVC Agora em mais uma semana. Que seja uma semana repleta de bênçãos, vitórias para vocês, sonhos realizados, objetivos alcançados e, acima de tudo, pensamento positivo, metas cumpridas. É isso aí. Estamos ao vivo aqui na sua TVC HD Canal 13.1 e ao vivo também nas nossas redes sociais. Plataformas digitais. Exatamente. facebook.com/culturatvc, facebook.com/jpnewsms. Vamos aos destaques do programa de hoje? Vamos? O que, que foi? Você quer mostrar o cabelo cortadinho? Oh! Poxa vida, até que enfim! Não, hein? Eu já tinha reparado, eu deixei pra contar agora pra você, ai, né, pensar, nossa, ninguém reparou. Que coisa, eu tô aqui. Gostou, dona Mari Verdão? Gostei, amigo. Ficou tive muito... Tive um evento muito especial, não podia chegar assim. Que dia, no sábado? Sábado. Que bom. Não, ficou elegantíssimo, elegantíssimo. Obrigado. Vamos agora sim, Maria. Vamos aos destaques do nosso programa de hoje. Olha, Grupo Jovem da Igreja Adventista realiza ação social para arrecadar gelatinas. Que legal, hein? Daqui a pouco a gente vai conferir aí com que essa moçada e uma ação muito bacana. Segunda-feira, já sabe, hoje tem TVC Emprego. Caneta, papéis em mãos aí, claro, celular para tirar foto. Gente, tem dia 18, né? Dia 18. Ainda dá tempo de você se colocar no mercado de trabalho. Então, pelo amor de Deus, bora trabalhar. Isso mesmo. Olha, e amanhã, gente, é o último dia do verão. Glória a Deus. Todo mundo tá assim, Israel. Graças a Deus. Eu amo o calor. Mas eu amo o calor. Esse negócio de pegar fogo como tá aqui, eu não suporto. Já mais. Não é mais calor, ah, né? Ah, não. São Pedro ligou o forno e foi ali. Esqueceu de voltar. Estamos aqui, ó, assando. Mas você sabe que primavera, verão, outono e inverno é que é do mesmo jeito, né? Não, mas não é tanto, né? Ah, meu amigo. O outono pode até ser quente, mas não é esse jeito que foi, não. Será? Opa! Ó, é o que a gente vai saber daqui a pouquinho na previsão do tempo. Mas nós vamos falar também, sabe do quê? De queimadas. Olha aí, em pleno verão. Pois é, em pleno verão. O repórter Sidney Cardoso, né, chega aqui ao vivo daqui a pouco para falar desse problema. Olha aí, Sidney Cardoso, então, ao vivo conosco. Vamos falar o seguinte...
O governo federal muda a composição da cesta básica. É uma reportagem especial falando dessa nova composição, dona Mari Verdade. Isso mesmo. Ó, tô muito feliz de começar mais uma semana aqui com vocês, exatamente, nossa audiência querida. Já quero agradecer, né, por esse tempinho aqui conosco. Você que está na TVC Canal 13.1, você que está nas nossas lives também do Facebook, muito obrigada, né, por mais uma semana. E ó, começando a semana, eu quero já saber, já vou perguntar assim na lata, Israel, assim ó, sem disso me diz, se você já está participando da nossa promoção A Casa dos Sonhos, porque sexta-feira teve sorteio dos pré-selecionados. Essa sexta-feira agora teremos sorteio de novo. E aí, já tá participando, não tá? É só você aí da sua casa que tá participando? Chama todo mundo, a família toda pra participar. A chance aumenta. Pois é, na sexta-feira tivemos 23 pessoas pré-selecionadas. Olha aí, gente. Nessa sexta-feira iremos fazer novamente o sorteio pra essa promoção. E por falar em sexta-feira, nós fomos pegos de surpresa. Por quê? Acabamos esquecendo de falar do sorteio lá da Panorama. É verdade. Mas já já a gente vai colocar o nome da pessoa que ganhou a churrasqueira. Exatamente. Vamos prestar contas aqui, tá bom? Isso mesmo, bem lembrado, Israel Espíndola. WhatsApp na tela. WhatsApp na tela. Opa! Aê! 3509-7500. Você que está aí na hora do seu almoço, está fazendo aquele lanchinho, está acompanhando a gente pelas lives, ó, manda uma mensagem aqui pra gente, manda um recadinho pra gente, que a gente vai, ó, colocar aqui no nosso painel ao vivo e mandar aquele super beijo pra você. Claro que esse WhatsApp aqui, vocês sabem que é pra tudo, né? Esse promoção, toque é antigo, hein? É? Ah, mas tem gente que usa ainda, ah, né? É? Tem, tem. Ó, vai lá. Lembrando que esse WhatsApp aqui, ó, você conversa com a gente, manda mensagem, parabéns pra alguém que tá fazendo aniversário. Você também... Hã? É que eu fiz assim bem na hora fazendo aniversário, seu aniversário já foi. Já foi. Ó, e também faz reclamações aí do seu bairro, porque tem TVC na rua, viu? Então, sim, olha, pode participar com a gente através do 3509-7500. Sabe aquele terreno baldio? Inclusive, eu tava passando pela cidade esses dias e menino, tem uns que tá feio, né? Pode então, mandar feio, pra gente. Manda pra gente aqui no 3509-7500. facebook.com/jpnewsms, facebook.com/culturatvc. Você curte, você comenta de onde é que está nos acompanhando e, claro, compartilha à vontade. Daqui a pouco a gente vai ali dar uma não fala? Não é zap, ali é... A gente vai lá dar um pulo no Facebook, mandar e ler todos os comentários de vocês. Já vou mandar um abraço ou não? Daqui a pouco a gente... Vamos, não, ó, dá tempo, eu encontrei a Amadô e a avó dela, a dona Joana. Dona Joana Dark, lá na... no centro. Nossa, muita mão de ouro. Tava passeando, ela olhou assim e falou, não! Eu falei, não! Ela, é você? Falei, é. Um beijo. Madozinha, dona vocês. Joana, Gisela também, né? Muito um beijo para vocês. Muito obrigada pelo carinho de sempre. Bom, vamos que vamos agora, né? Vamos. TVC agora. Tá no ar. O Grupo RCN acredita que juntos podemos fazer a diferença. Podemos ser uma cidade melhor. Mas isso depende de você e de mim. Março é o mês do consumidor e nada mais justo que valorizar um setor tão importante como o comércio. Por isso, dê preferência para a compra local. Para que a nossa cidade continue gerando empregos e oportunidades para toda a nossa gente. E que os empreendedores continuem batalhando diariamente, acreditando no potencial dos seus negócios e da nossa cidade. Patrocínio ACITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas, a casa do empresário. Março, mês do consumidor. Comemore comprando em Três Lagoas. Uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure e pedicure e muito mais.
Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Queima de estoque Lojas G. São vários produtos com até 50% de desconto. Travesseiro Sensação ou Soft Fibra de R$19,99 por R$9,99. Tá barato demais. Edredom Casal Premium por apenas R$29,99. Varal de chão com abas de R$99,99 por R$69,99. As Lojas G queima o estoque e ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Lojas G. Gigante do celular. Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro Mundo das Tintas, agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Lux Color, com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Mês das Mulheres é no Instituto Visão Solidária. Multifocal incolor por apenas 12 vezes de R$ 24,99 sem juros. Multifocal foto 12 vezes de R$ 37,99 sem juros. Preço único nas armações de R$ 49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária. Mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de março de 2024. Consulte o regulamento. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Casa das Cores. Rede de Postos Sete Mares. Instituto Visão Solidária. Casas Alea. Morena Mulher. Cicobi Metalcred. Leituga Saúde. Casa dos Sonhos. Grupo RC. Precisando abastecer o seu veículo? A melhor opção em postos de combustível você encontra aqui na Rede de Postos Sete Mares. Há 21 anos no mercado, você tem a segurança de só quem sabe o que faz. Posto Atlantique, Maresia, Sete Mares e Posto Maré, todos com atendimento 24 horas, tanto na nossa pista de abastecimento quanto nas nossas conveniências. Produtos de qualidade, com atendimento de excelência, você só encontra aqui na Rede de Postos Sete Mares, além da troca de óleo e lava-jato. Como você pode ver, a Rede de Postos Sete Mares tem tudo o que você e o seu veículo precisa. Vem pra rede, estamos aguardando você. Tá na hora da previsão do tempo. Máxima de 36. Ontem à noite fechamos o domingo com raios, trovões e muita água. Gente, aqui em Três Lagoas choveu pra caramba. E olha, hoje de manhã o sol, né? Teve hoje de manhã sol com algumas nuvens, pancadas de chuvas em áreas isoladas. E à tarde aumenta aí a quantidade de nuvens e tem previsão de chuva aqui para Três Lagoas, viu? Vamos acompanhar aqui na janela do TVC agora como que está o tempo lá fora nesta segunda-feira. Semana nova aqui na nossa cidade, semana nova, né? E aqui na nossa cidade o tempo está assim, ó. Muitas nuvens no céu, abafado aqui em Três Lagoas e tem previsão de chuva. Amanhã teremos então, no período da manhã, né, chuva à tarde, mas Mari, e calor? Teremos também, nós vamos conferir aqui no nosso painel. Lembrando que amanhã, gente, é o último dia do verão.
Ó, tá passando assim no estalar de dedos e amanhã já é o último dia do verão. Começando aí o outono, eu e Israel estava tricotando aqui, será que vai ficar muito quente mesmo? Será que o sol vai judiar no outono também? Vamos saber, né? Amanhã tem mais previsão de como continuar a semana toda aí aqui em Três Lagoas e região. Três Lagoas, então, nesta terça-feira, último dia de verão, mínima de 25 e máxima de 39 graus. Amanhã tem previsão de chuva aqui no período da tarde, viu? Em áreas isoladas. Então, você que tá aí saindo, coloca o guarda-chuva na bolsa, no carro, porque, ó, precisa. Ultimamente nós estamos assim, né? Brasilândia, mínima de 26 e máxima de 39. Água Clara, mínima de 24 e máxima de 39 também. Em Aparecida do Taboado, a mínima por lá é de 25, a máxima de 38 graus. Paranaíba, mínima de 24 e máxima de 38. Maior parte do dia em Paranaíba fica nublado. E Inocência, mínima de 24 e máxima de 37 graus. Então, será assim o último dia do verão aqui em Três Lagoas e nas demais cidades aí da região leste de Mato Grosso do Sul. Israel Espíndola. Muito bem. E o governo federal atualizou a composição da cesta básica. Agora ela deve conter mais itens orgânicos e menos processados. Com isso, esses ingredientes podem ter uma redução de valor nas gôndolas dos supermercados, ficando assim mais acessível. Confira na reportagem do Emerson William. Alimentos mais saudáveis agora estarão mais acessíveis, principalmente para a camada da população que vive em situação de vulnerabilidade econômica. Isso porque a cesta básica terá uma nova composição, que tem como principal objetivo eliminar a distribuição e o consumo de alimentos ultraprocessados, como explica a nutricionista Fabiana Casagranda. Os ultraprocessados são aqueles alimentos que vêm dentro de uma embalagem, geralmente eles têm mais de 5 ingredientes na sua composição. São ingredientes que a gente geralmente nem consegue ler o nome, né? Que a gente não sabe o que é. Então, são alimentos que a gente não consegue reproduzir na nossa casa. Então, esses alimentos a gente pode chamar de ultraprocessados e eles estão associados a doenças relacionadas à alimentação, né? Então, a obesidade, a diabetes, a hipertensão, doenças do coração também e alguns tipos de câncer. Então, excluir esses alimentos da cesta pode parecer uma medida ruim para de algum ponto de vista, mas tem um impacto muito grande e muito benefício para a nossa saúde. O governo federal publicou recentemente um decreto que configura a nova composição da cesta básica. Agora as frutas, verduras, legumes e grãos serão prioridade neste novo conjunto de alimentos, que são essenciais para a subsistência da população. Derivados de animais como carnes, ovos e laticínios, além de temperos e condimentos naturais, também farão parte dos itens essenciais deste composto. Ao todo, são mais de 200 itens divididos em 10 diferentes grupos. A mudança deve orientar novas políticas públicas que vão garantir o direito à alimentação. A regra não é impositiva e funciona como um guia orientador. Estados e municípios têm a opção de se adequar aos ingredientes dessa nova composição e de adaptarem o benefício com itens característicos da região. O governo avalia que o decreto deve auxiliar no combate à insegurança alimentar. Segundo o relatório da Organização das Nações Unidas, a ONU, mais de 21 milhões de brasileiros não têm o que comer todos os dias e mais de 70 milhões vivem com insegurança alimentar. A nutricionista avalia os benefícios que a nova política traz para o enfrentamento destes problemas. A população ter segurança alimentar e nutricional significa que ela tem acesso à comida, né? Então, esse novo decreto, né, ele é uma política também de segurança alimentar e nutricional, né? Ela traz alimentação com qualidade. Então, não adianta o governo querer simplesmente matar a fome. É preciso matar a fome com qualidade. Então, além dela ser uma política de combate à fome, ela também é uma política que promove saúde
e também promove a sustentabilidade. Apesar da novidade, a Secretaria de Assistência Social, que faz a distribuição das cestas através de programas sociais do município, ainda está estudando o decreto antes da implementação. O orçamento definido para a compra das cestas para este ano não estava prevendo a mudança, como explica a secretária Vera Helena. O planejamento de orçamento de gasto e de execução, de trabalho, de tudo, é feito um ano anterior. Então, a gente faz, elabora um ano igual foi 2023, para executar agora 2024. Então, esse decreto saiu agora. Então, ainda nós estamos com planejamento e orçamento anterior. Então, eu não consigo me readequar do dia para a noite, nem esse ano ainda. Mas nós estamos, com a nossa equipe aqui da Secretaria de Assistência Social, já estudando isso. A nova composição da cesta básica também deve impactar no preço destes alimentos nas prateleiras. Segundo a avaliação do economista Lucas Sobrinho, os itens devem ter prioridade na reforma tributária. O governo já se adiantou à questão da reforma tributária. Lá quando foi feita a reforma tributária no ano passado, não ficou definido quais são os produtos que farão parte da cesta básica nacional. Isso ficou definido agora num segundo momento. E possivelmente essa nova cesta básica nacional será utilizada como base para a definição da cesta básica da reforma tributária. Ou seja, esses produtos possivelmente terão aquela alíquota zerada de imposto ou redução, que vai estimular ainda mais o consumo. O economista também chama a atenção para o estímulo à produção destes alimentos orgânicos, uma vez que, se ficarem mais baratos, podem gerar aumento na demanda. Produtos que são in natura sofrem muito com essa questão de descasamento entre oferta e demanda. É o que podemos ver atualmente com a batata, por exemplo, que está custando mais de 10 reais o quilo lá no supermercado. O governo, então, precisa estimular essa produção para, no futuro, não ocorrer também esses descasamentos, de forma que vai praticamente anular a isenção do imposto por conta que a procura por esses produtos vai ser muito maior do que a oferta que tem no mercado. Famílias que estão em situação de vulnerabilidade ou que estão enfrentando insegurança alimentar têm o direito de serem assistidas pelo fornecimento de cestas básicas. A secretária de Assistência Social orienta as famílias a buscarem o Centro de Referência de Assistência Social do município. Aqui em Três Lagoas nós temos 6 CRAs nos territórios, né, distribuídos na cidade, que são responsáveis por aquela região. Então a pessoa vai lá e ela fala, né, e relata o que ela está passando e qual a condição, que a nossa equipe, segundo a avaliação dos técnicos, né, que seja uma psicóloga, pedagogo ou assistente social, vai estar verificando a situação, vendo os dados, né, e fazendo até uma visita, se houver necessidade, verificando a veracidade disso. E se essa família ou pessoa estiver dentro dos critérios, né, é um direito de todos nós, e nós da Secretaria de Assistência Social, nós estamos aqui, a nossa responsabilidade justamente é isso, garantir os direitos. Muito bem. Você sabe que nós aqui do TVC Agora sempre estamos aqui ofertando, né, dicas, orientando, indicando você a comprar no comércio local e nós, é claro, ofertamos aí os nossos patrocinadores. Pois bem, sábado eu fui no posto Maresias, próximo da minha residência, e tive um atendimento excepcional de um atendente de pista, Lagoa. E olha que eu estava de bicicleta, dona Cris. Mas o atendimento dele foi tão grande, não é nem porque é Israel não, viu? Até porque quando eu estou vestido de Israel, ninguém me conhece. É impressionante, eu ando na rua, aí fico olhando. Cheguei com a minha bicicletinha lá e tal. Ô, amigão, precisava encher o pneu aqui. Vim pra cá e tal, fez um atendimento, ó, 10, ímpar. Lagoa, parabéns, meu irmão, continue você sendo assim, essa pessoa incrível. Cris, leve a ele o nosso reconhecimento e parabeniza ele, porque é assim que a gente quer ser tratado. O consumidor quer ser bem tratado, independente se vai de bicicleta, se vai de carroça, chegou precisando de ajuda, o Lagoa abraçou a causa e ajudou. Mari Verdão.
Olha, Israel, é até fácil de falar, porque se você vai em uma das redes de postos Sete Mares, o atendimento é assim, tá? Em todos os postos, em todos os postos. A Cris já está aqui, por quê? Porque, né, o atendimento lá, o seu é no Maresias. O meu é no Sete Mares. No Sete Mares, no Sete Mares. E ela sabe do que a gente está falando. Cris, seja bem-vinda. É verdade. Obrigada, Mari. Uma excelente semana para todos que nos assistem. E é o nosso lema, né, Mari? Com certeza. Produtos de qualidade com excelência em atendimento. Parabéns, seu Lagoinha. Fico muito feliz que isso chega até nós, né? E olha, o assunto de hoje é o tal do líquido de arrefecimento. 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 Olha aí, eu tava aqui nos bastidores, eu, Cris, eu nunca consigo falar. Não, falava do radiador, o líquido do radiador, que vai ser bem fácil. Exatamente. Pessoal que tá em casa sabe o quanto é importante, né, Cris? É verdade. É, na sexta nós terminamos comentando que as conveniências estavam abertas para você ir lá e completar o seu líquido de arrefecimento. É verdade. Teve muitas perguntas, Mari, sobre isso, né? O que seria o líquido de arrefecimento, Cris? Aí eu falei, pô, é uma boa pauta para me levar na segunda-feira, sim, não é? O líquido de arrefecimento, gente, quando acontece a combustão do combustível, né, quando a gasolina cai lá, impulsionada através da bomba injetora, até as cavidades e ocorre aquela explosão, o veículo ter, né, em movimento, é muito alta a temperatura. Então, o líquido de arrefecimento, ele serve para refrigerar o motor enquanto esse combustível está sendo queimado ali, trazendo essa alta temperatura, para não ter danos maior ao veículo devido à alta temperatura. Olha, gente, então, ó, já falou, muito da importante. A gente estava aqui conversando sobre as cores, né? Sim, os aditivos, eles têm concentrados, tá? Os concentrados, eles servem mais para você substituir todo o líquido, né? Lembrando, Mari, que aqui tem a água desmineralizada. Não, sim, pode ser, gente, colocada água torneral, viu, gente? Olha, porque aí tem cloro, então tudo isso traz partículas e traz prejuízos ao seu líquido de arrefecimento, né? As cores vai por montadoras. Tem montadoras que usam verde, tem montadoras que usam azuis, rosa, amarelo, né? Mas quase todos têm a sua função de trazer lubrificação para as partes plásticas e de mangueira, né? Para não deixar aquele ressecamento trincar e quebrar tudo, né? Que é alta temperatura ali. Sim. Muitos componentes são de plástico e muitos também são as mangueiras, né? Então isso tudo circula muito quente ali, acima de 100 graus, por exemplo. Olha, quando a ventoinha é acionada e o circuito do radiador começa a girar lá para refrigerar o sistema, é acima de 100 graus. Então, olha, né? Aí. E aí, devido à qualificação do seu veículo, a cor correta é bom você olhar no manual do seu carro, olha, né, para não ter dúvida. E além do, lá a gente não troca, tá, gente? Lá a gente só completa. Então a gente tem o concentrado, mas também tem o diluído. Aí o diluído você já pode só completar, porque o certo é percentual de 50% água desmineralizada e 50% o aditivo concentrado. A partir dali, você vai só olhando e completando com o que já é misturado, né? Oh, que já, gente, é diluído. Eu já vou depois entrar lá, porque assim, a Cris dá aula, eu chego em casa e passo pro maridão, né? Quem não entende, fala, meu Deus, é muita coisa. Mas calma, lá nas nossas lives você consegue ver tudo e consegue, isso, assistir de novo pra passar aí pro maridão e pra passar também pra entender como que funciona o seu carro. Aqui, motor. Aditivo para o motor. Aqui, radiador. Radiador. E aqui a água desmineralizada. Desmineralizada. Ela é um trava-língua mesmo. Rede de Postos Sete Mares, você encontra tudo isso. E lembra do que a gente estava falando, o atendimento lá é qualificado. Pode passar em uma das redes, né? Em, uma dos, sim, em um dos, sim, postos. Sim, temos aqui quatro lojas. Vamos firmar as lojas? Vamos. Atlantique, Maresias, Sete Mares, e que o é o Maré, meu xodozinho, né? É minha casa, gente. E o novinho, é o posto Maré. Maré. Então, ó, passem um desses, fala que você viu a Cris aqui dando uma aula e já sai. Pode ir lá, gente. Se vocês quiserem ter mais conhecimento, são muitos anos de casa, né, Mari? Casada com mecânico há muitos anos, então a gente tem muito conhecimento da parte de motor, da parte de combustão. Então é muito pouco, é 3 minutos pra trazer pra vocês um pouquinho do conhecimento que a gente tem ao vivo. Então a gente trava a língua, né, na água desmineralizada. No líquido de arrefecimento. No líquido de arrefecimento. E faltam informações que eu gostaria de passar pra vocês. Passam lá que eu vou conversar com vocês, tomar aquele cafezinho. Isso mesmo, gente. Ó, Israel Espíndola, com você. Muito bem, dona Mari Verdan e Cris, obrigado aí pela trazendo essas dicas e orientações para você que tem seu automóvel.
Agora aquele pulo lá em Campo Grande. Vamos acionar o repórter Gerson Vassoff, que tem informações, inclusive, de uma operação. Bom dia, Gerson. Seja bem-vindo, meu amigo. Exatamente, Zé. Bom dia para você e para todos aí em Três Lagoas. Olha, eu não sei como é que é o trânsito aí em Três Lagoas, mas aqui em Campo Grande, o trânsito sempre foi conhecido pelos motoristas aqui por ser bem difícil. E neste ano, só nos primeiros 3 meses aí deste ano, nós já tivemos mais de 2.200 acidentes de trânsito aqui em Campo Grande, e a maioria deles envolvendo motociclistas. Então, diante desses números, diante dessa preocupação, o Batalhão da Polícia Militar de Trânsito iniciou, então, na manhã desta segunda-feira, a Operação Entrega Segura. É uma operação aí de fiscalização que está sendo feita em diversos pontos da capital, e eles abordam principalmente os motoentregadores para verificar se está tudo certinho, tanto na documentação da moto quanto também dos motoqueiros, e também ver se está tudo certinho na moto também. Bom, a gente teve então esse grande número de acidentes. A preocupação do Batalhão da Polícia Militar é com os motoentregadores, que são geralmente as principais vítimas. Entre as infrações cometidas aí por esse público está ultrapassando o sinal vermelho, passando por cima canteiros de ruas, alta velocidade. Então, a gente sabe que são situações recorrentes no trânsito aqui da capital. Todas essas informações, segundo o subcomandante do Batalhão da Polícia Militar de Trânsito, o Capitão Everton. Foi ele quem me passou tudo isso, tá? Capitão Everton Miller Franco, ele disse, então, dessa preocupação. Essa operação se estende ainda até o dia 31 de março, então ela vai até o final do mês, fazendo essa fiscalização com os motoqueiros em diversas regiões da cidade. Hoje eu fui acompanhar uma, conversei com alguns motoqueiros que foram parados por lá, tá? Então eles disseram que com essa fiscalização eles se sentem mais seguros. Esses dois que eu conversei em particular, após a fiscalização, eles estavam ali com tudo certo, na moto e também com a documentação. E eles disseram que realmente eles vêm no trânsito muitas infrações e que eles esperam, às vezes faz falta, uma fiscalização mais firme da polícia quanto a esses problemas no trânsito aqui da capital. Bom, lembrando então, segue até o final do mês essa fiscalização aqui em Campo Grande, e a gente continua acompanhando tudo isso, porque o trânsito aqui geralmente tem muitos acidentes mesmo. Só nesta manhã, enquanto eu acompanhei ali a operação, já tiveram umas 3 motos apreendidas, só pelos 15 minutos que eu fiquei por ali acompanhando. Depois tive que ir para outra pauta, mas só enquanto eu fiquei por lá, 3 motos já foram apreendidas. Então a gente já vê aí que é só um pouco da irregularidade que existe aqui em Campo Grande. Realmente, muitos motoqueiros acabam aí por conta do serviço, às vezes com a entrega, que tem que ser rápido, o trabalho deles depende disso, mas às vezes por conta de tudo isso eles acabam cometendo muitas infrações, e o Batalhão da Polícia Militar de Trânsito aqui de Campo Grande segue então agindo com esse foco aqui na capital, Israel. Pois é, Gerson, muita gente precisa, depende desse trabalho, mas não pode esquecer de regras. Uma delas é manter o veículo em dia, no caso a motocicleta, com a documentação, né, em dia. A outra, inclusive, é ter a CNH. Meu amigo, por aqui, em Três Lagoas, eu sei que muita gente aí em Campo Grande compra uma moto para depois tirar a CNH. Gente, o caminho é totalmente o inverso. Primeiro faz a autoescola para depois comprar a motocicleta. Isso se fala, por isso que se reflete esse número de acidentes envolvendo motociclistas. Ô, Gerson, rapaz, ontem aqui em Três Lagoas, 38,7, sensação de 43 graus. Como sempre, já acionei minha família pelo WhatsApp. E aí, gente, como é que tá por aí? Uma chuva em Campo Grande e aqui um calorzão. Aí eu chego hoje para trabalhar, a nossa coordenadora falou, não, lá onde eu estava, na Clodoaldo Garcia, choveu com raios e trovões. Falei, mas que coisa, hein? E aí em Campo Grande, como é que está o tempo nesse momento? Aqui em Campo Grande o calor continua, mas não tanto calor como aí em Três Lagoas. A gente teve um final de semana também bem ensolarado aqui em Campo Grande, alguns pequenos focos de chuva, mas deixou ali o tempo ainda quente, né? Aquele mormaço que fica realmente do calor quando sobe também a água da chuva. As chuvas foram bem breves, o clima não ficou muito fresco aqui pela capital nesse final de semana, não, tá? E a previsão aqui para essa segunda-feira também não continua diferente. A máxima prevista para hoje aqui é de 34 e mínima de 24
Nesse momento aqui em Campo Grande faz 31 graus e a gente tem uma possibilidade pequena de chance de chuva para hoje, Zé. Tá certo, seu Gerson Vassouf, obrigado pela sua participação, uma ótima tarde de trabalho e amanhã a gente se vê ou na Câmara ou na Assembleia, já que é terça-feira, é dia de sessão. Valeu, Gerson, obrigado, tá? Amanhã é dia de política, obrigado também por participar com vocês aí, um bom trabalho e até amanhã. Muito bem, a gente segue por aqui trazendo dicas e oportunidades, não é mesmo, Mari? É isso mesmo, Israel. E olha, chegou a hora da gente falar de Claro Fibra, porque olha, está com uma oferta imperdível para você. Gente, presta atenção, 500 megas com Globoplay por apenas R$ 59,90 por mês nos três, tá? É, nos três primeiros meses. São 500 megas por apenas R$ 59,90 por mês. É a sua oportunidade, olha só. Grande oportunidade de ter a banda larga mais rápida e a rede de Wi-Fi mais estável do Brasil. É, do Brasil. E ainda curtir a maior plataforma brasileira de streaming. Então corre, aproveita essa oferta imperdível. São 500 megas com Globoplay por apenas R$ 59,90 por mês nos três primeiros meses. E você? É, você mesmo que tá aí do outro lado, vai ficar de fora? Não vai, né? Pega o seu telefone agora e ligue para 0800 720 1234. Ou acesse também claro.com.br. Ainda com o seu celular na mão, tem o QR Code aqui no cantinho, ó. Já abre aí na câmera do seu celular, já clica aqui no QR Code que tem todas as informações. Vem pra Claro fazer o seu Multiclaro, porque você, é você mesmo, merece o novo. Consulte condições de aquisição. Israel Espíndola. Obrigado, Mari. Gente, no sábado, os jovens adventistas celebraram o Dia Mundial do Jovem Adventista, uma data muito importante para a comunidade adventista. E para celebrar essa data, eles são envolvidos em uma ação social. Confira. Bem, a nossa campanha ela se iniciou por ocasião do nosso Retiro Espiritual da Juventude. Lá nós tivemos a ideia de lançarmos uma ação solidária em prol de uma instituição. E foi onde nós entramos em contato com o Hospital Auxiliadora e tivemos aí uma boa aceitação, tivemos assim realmente as portas abertas para os nossos jovens e aí se iniciou a ideia de arrecadação das gelatinas para a área oncológica ali do hospital. Agora, Glaibelli, como é que está essa arrecadação? Já se tem uma quantidade, quilos dessas gelatinas? Até hoje, nós temos já 572 unidades de gelatinas arrecadadas, mas a nossa campanha ela ainda não terminou. Estamos essa semana intensificando as nossas ações de divulgação para que nós possamos unir forças aí e conseguir um maior número possível de gelatinas. Quem está nos assistindo e de repente se sentiu tocado e quer participar, doando nem que for uma caixinha de gelatina, como faço? Sim, será muito bem-vinda. Qualquer doação é útil para nós e pode nos ligar pelo telefone 67-9960-3490. A gente atende você com o maior prazer do mundo e estamos disponíveis para fazer essa arrecadação. Agora vamos falar dessa data tão especial para o jovem adventista. Que data é essa? Esta é uma data mundial, é o Global Youth Day, onde nós comemoramos mundialmente o Dia Mundial do Jovem Adventista. Essa data surgiu com o objetivo de impactar a comunidade de alguma forma, fazendo uma ação com gestos de empatia, carinho, enfim. É onde nós desenvolvemos na juventude o ser social, o ser empático, voltado exatamente para a comunidade. Por falar nesse ser social, vocês estiveram em uma ação muito bacana no último sábado. Sim, a nossa ação foi um sucesso. Tivemos lá em todos os setores do Hospital Auxiliadora, levando um pouquinho de alento para os pacientes que se encontraram ali naquele momento, através de mensagens musicais. E aqueles que se interessaram, nós pudemos deixar ali também uma mensagem, uma palavra bíblica e uma oração. E foi muito impactante, foi bem, bem bacana mesmo. Dá, você viu o telefone, ajuda, tá bom? Vamos lá. Gente, vamos ao vivo agora com o repórter Sidney Cardoso para falar de queimadas. Olha só, em pleno final de verão, temos que trazer um problema, né?
que é corriqueira no mês de agosto. Ao vivo comigo, o Sidney Cardoso, que está lá no 5º grupamento do Corpo de Bombeiros. Não tem contato ainda. Não tem contato? Ainda não. Não tem contato? Bom, tudo bem então. Vamos fazer o seguinte, vamos para um rápido intervalo e aí eu volto com mais informações aí agora do Pulseira de Prata. Já aproveito e entro o Sidney também no Pulseira de Prata para falar aí desses problemas queimadas. Volto já. O RCN acredita que juntos podemos fazer a diferença. Podemos ser uma cidade melhor. Mas isso depende de você e de mim. Março é o mês do consumidor e nada mais justo que valorizar um setor tão importante como o comércio. Por isso, dê preferência para a compra local. Para que a nossa cidade continue gerando empregos e oportunidades para toda a nossa gente. E que os empreendedores continuem batalhando diariamente, acreditando no potencial dos seus negócios e da nossa cidade. Patrocínio ACITL, Associação Comercial e Industrial de Três Lagoas, a casa do empresário. Março, mês do consumidor. Comemore comprando em Três Lagoas, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Você sabia que lavar a louça com torneira aberta consome 105 litros de água? Que uma torneira pingando gasta 64 mil copos de água por ano? E quando você lava o seu carro com a mangueira ligada, gasta 566 litros de água. Não sabia? Viver no planeta Água é fazer cada gota valer a pena. Economize, reutilize, hidrate-se. 22 de março, Dia Mundial da Água. Oferecimento Sanesul. Excelência em saneamento para Mato Grosso do Sul. Uma iniciativa. Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Bem-vindo à Aleia Três Lagoas. Condomínio fechado com construção eficiente, exclusiva e segura. Entrada facilitada. E com o Minha Casa Minha Vida, você tem subsídios de até R$ 53 mil. Vendas aceleradas. Corra e garanta a sua casa Aleia. Visite nossa loja. Rua João Carrato, 333, em Três Lagoas. Fale conosco. 993-18-4073. Aleia Casa com seus sonhos. Mês das Mulheres é no Instituto Visão Solidária. Multifocal em color por apenas 12 vezes de R$ 24,99 sem juros. Multifocal foto 12 vezes de R$ 37,99 sem juros. Preço único nas armações de R$ 49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária. Mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de março de 2024. Consulte o regulamento. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. Postos Nikkei e Paraty. DMS Fibra. Ener 3. Vidrobox. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Queima de estoque Lojas G. São vários produtos com até 50% de desconto. Poltrona ou cadeira adulta por apenas R$ 34,99. Caixa organizadora transparente de R$ 89,99 por R$ 44,99. Tá barato demais. Espelho 51 por 111 centímetros com moldura por R$ 79,99. As Lojas G queimam o estoque e ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Lojas G. A gigante do celular. Com
infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$ 47,99. Lenço umedecido Mini Loving Care, R$ 9,99. Ômega 3, R$ 25,99. Talco Anjinho, R$ 9,99. Pomada Milagrosa, R$ 28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre pro Mundo das Tintas. Agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Luxcolor com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na Rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na Rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você. Lá para a sede do 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros, onde está o repórter Sidney Cardoso, para trazer informação sobre essas questões aí das queimadas em pleno verão. Sidney, bom dia. Olá, Israel, bom dia para você, bom dia para Mari, bom dia para todos que estão acompanhando a nossa programação. É isso mesmo, lembrando que Três Lagoas foi por 4 dias consecutivos a cidade mais quente do Brasil. E mesmo com a chuva que caiu recentemente, Três Lagoas já registrou alguns casos de incêndio aqui em Três Lagoas. E para falar sobre esse assunto, eu estou aqui com o Tenente Cândido do 5º Grupamento Militar, que vai falar mais sobre esse assunto. É isso mesmo? Já era esperado pelo Corpo de Bombeiros? Então, a questão dos incêndios, né? Elas são recorrentes devido às altas temperaturas, né? E nesse final de semana, antes da chuva de ontem, a gente já tinha registrado entre o sábado e até a noite de ontem, né, 4 ocorrências de incêndios em terrenos baldios na cidade de Três Lagoas. E isso já estava assim, dentro do esperado, porque a gente sabe que o mês de março vem a chuva mesmo, né, para dar aquele alento às altas temperaturas. E isso já era previsto, né? Hoje mesmo a gente recebeu já o informe já da Operação TIF do ano 2024, onde nossos militares farão as inscrições já para estarem atuando no Pantanal, lá no mês de junho, na fase 1, e julho, da fase 2. Quantos casos exatamente já ocorreram aqui em Três Lagoas? Em comparação ao ano passado, teve um aumento? Não, a média está se mantendo, né? Até porque o ano passado também fez bastante calor e a gente acredita que a média ela não aumentou nem diminuiu. Está dentro da média, dentro do esperado. Quais são os bairros que mais têm registro desses incêndios? A gente tem aí a periferia da cidade, né, como o maior índice de incêndios em terrenos baldios, né? A gente sabe que aonde a gente tem a maior concentração de terrenos e também por conta da questão de
insetos, animais peçonhentos, ratos, o pessoal, o próprio vizinho, o próprio transeunte ali taca fogo no terreno baldio por conta disso. Lembrando que é crime, né? Crime ambiental, se você vê, se você conseguir fazer imagens das pessoas tateando fogo, tem o telefone da Secretaria Municipal de Meio Ambiente, onde essa pessoa vai ser autuada e multada por conta de atear fogo em terreno baldio. Teve alguma ocorrência mais grave em alguma residência, algum terreno entre essas aqui foram registradas? Não tivemos nenhuma ocorrência de incêndio decorrente de incêndio florestal em residências e nem incêndio em residências esses últimos dias, né? Mas a onda de calor prejudicou bastante na questão da unidade de resgate. Pessoas passando mal, pessoas solicitando o corpo de bombeiros, né, por conta de dificuldades respiratórias, das doenças obstrutivas crônicas, né? E a gente sabe que isso aí é um mal que acontece por conta das grandes temperaturas. Como a previsão é que esse calor continue até outono, como é que o Corpo de Bombeiros de Três Lagoas está se preparando para atuar durante esse período aí? Então, a gente está na fase de preparação já para os incêndios florestais, como eu disse, né? Hoje já saiu a fase de inscrição para quem quiser ir atuar no Pantanal, né? E a gente aqui, hoje conversando com o comandante da unidade, a gente vai sim fazer todas as nossas visitas para saber os parques florestais, como a região, o Parque Particular da Cisalpina, Cascalheira, Parque do Pombo. A gente vai estar entrando em contato com seus interlocutores para saber como é que está o aparato já, se está preparado, como é que está a vegetação, se está alta, se não está, se os aceiros já foram concluídos ou não. Quais orientações para a população durante esse período de calor? Se hidratar. Não tem jeito, é se hidratar, procurar ficar à sombra e só sair no sol se necessário, se for preciso mesmo, porque está fazendo muito calor. E também para preservar contra esses incêndios? A gente sabe que é crime, né, a questão dos incêndios em terrenos urbanos, né? E se a gente vê, denunciar, porque só a população para denunciando que a gente vai ter como coibir essa prática, que é uma prática que geralmente só gera transtorno. Uns por fumaça, outros por doenças, né? E a gente sabe que é dor de cabeça e transtorno para todo mundo. Certo, tenente, muito obrigado pelas suas informações. Essas são as orientações do Corpo de Bombeiros. Voltamos com vocês aos estúdios. Muito bem, Sidney Cardoso, obrigado pela sua participação, trazendo a informação. Gente, vamos ser franco, né? Atear fogo em lixo, aquela folha arada lá, pelo amor de Deus, traz um transtorno para a vizinhança. Junta no saco de lixo, tem os locais certos para fazer o descarte. Nada a ver esse negócio de ficar ateando fogo aí em qualquer lugar, tá bom? Muito bem, assim como eu mandei um abraço para o Lagoa, lá do Posto Maresias, eu também não poderia, né, de deixar aqui de passar, de mandar um abraço para a Duda, lá da Passos Calçados, que também fez um atendimento excepcional. Estou falando isso, gente, porque quando eu falo que eu vou no comércio de Três Lagoas, eu vou mesmo. E principalmente eu prestigio o comércio que sempre está aqui conosco no TVC Agora. Mari Verdun, estou me segurando para não ir aí, porque olha, nossa, chegou num ponto que eu gosto muito, viu, Mari? É com você. Olha, Israel, infelizmente, falar para nossa audiência também, infelizmente a tecnologia não leva o cheiro para vocês, a TV, a live não leva o cheiro, porque olha, esse estúdio aqui está assim, ó, tá mais cheiroso que Gustavo Lima, tá mais cheiroso que tudo aqui. O Zé hoje pegou pesado, falei pra ele, porque ele sempre traz calçados que eu já amo, mas olha, perfume importado. E aí que entra, Zé, porque eu falo pro pessoal, Passos Calçados, gente, não é apenas calçados. Tem acessórios, bolsas, brinquedos, né, semijoias e também isso aqui, ó. Ai, Zé, vou ficar aqui, ó, deixa comigo. Seja muito bem-vindo. Olá, bom dia a todos os ouvintes, né. A Passos, com vários setores que nós temos na loja, hoje vamos surpreender vocês um pouco quando nós temos de perfume importado, né? Então nós temos um leque muito grande, muita variedade de produtos e todos autênticos, né? Produtos maravilhosos, igual você mesmo falou. O cheiro maravilhoso, nossa, né? Gente, eu já tava aqui, ó, experimentando todos. Agora eu vou falar uma coisa, Zé. Esse tchuanchu masculino aqui, ó, eu até
até daria de presente pro meu esposo. Mas assim, ele não ia usar isso aqui sem mim, não. Porque, ó, gente, imagina. Eu não deixo, já eu tão saindo com esse perfume, não deixo. Olha isso aqui, Tio VIP Black Passos Calçados, tá? Você encontra. É. E a Passos, não só menos do que o 212, nós temos também toda a linha de perfumes, né? Que é o 212 Million, que é um perfume maravilhoso. O lançamento do Gustavo Lima. Sucesso, perfume, gente. Maravilhoso, Gustavo Lima. E da sua esposa, Andressa Suíta, né? Então nós temos os perfumes importados, que vem trazendo para você também, não só esse, como outros modelos também na loja. Muitas outras fragrâncias você vai encontrar na loja. As melhores, pode ter certeza, que você vai encontrar lá na Passos, né? Olha, gente, e o Zé tava falando uma coisa aqui muito importante, que é esse selo que vem aqui, ó, nas embalagens dos perfumes importados. Porque daí, ó, não tem erro, né, Zé? Como não é que chama erro. Ele mesmo? É o selo da Edpack, né? Que é o selo de autenticidade do produto, realmente é original, que entrou no Brasil de uma forma original. Então você vai encontrar um produto original, né? Com todas as procedências possíveis, você vai encontrar lá na Passos. Qual que é a forma de pagamento nos perfumes? Ó, nos perfumes nós estamos fazendo parcelamento em até 10 vezes sem juros no nosso crediário próprio, tá? E lembrando, o crediário próprio, sua RG e CPF, você já abre, pode já estar parcelando 10 vezes sem juros. Sem juros no crediário? Olha, gente! E eu posso falar pra vocês, eu faço até em 12 vezes sem juros no cartão de crédito. Olha aí, só não tem perfume importado quem não quer. Passos Calçados, hoje foi então a pauta de hoje. Perfume importado. Ai, Zé, já deixa esse, deixa tudo já deixa tudo aqui. Pode deixar tudo aqui. Israel já vai ficar com a metade aqui também, porque olha, gente, tudo você encontra na Passos Calçados. Endereço, Zé? Nós estamos localizados no centro, na rua João Carrato, 166, né? E nossa rede social é @passos3lagoas no Instagram, né? Então entra lá, curte nossas fotos, vai estar ciente de todas as novidades que vai estar chegando pra gente. Tá aí, gente. Eu quero mandar um beijo também pra Duda, né? A Duda que trabalha lá em Passos Calçados, atendeu o Israel e também é minha prima do coração. Duda, beijo pra você, te amo, saudades, viu? Israel Espíndola. E antes de mais nada, né, mandar um abraço e um beijo pro Carlos Eduardo. Ele tem 4 aninhos, estava ali, ó, quietinho, ali esperando o pai dele fazer o merchan aqui. Carlos, ó, um beijo para você. Agora sim, vamos com as ocorrências policiais. Ei, meu amigo, infelizmente, temos que abrir o Pulseira de Prata para falar de um problema que é corriqueiro aqui em Três Lagoas. Morte na BR-262. Alfredo Neto tem as informações desse acidente fatal, meu amigo. Bom dia. Olá, bom dia, Israel. Bom dia a todos que nos acompanham. Infelizmente, mais um registro trágico para essa rodovia que corta Três Lagoas e leva até a capital. Dessa vez, uma mulher de 47 anos, identificada como nesse Coto de 47 anos, acabou indo a óbito após o carro que ela estava colidir frontalmente contra uma caminhonete ali no quilômetro 28 da BR-262, que liga Três Lagoas a Campo Grande, próximo ao distrito do Arapuá. Era por volta de 9h30 de sábado, quando o corpo de bombeiros foi chamado para comparecer no local para socorrer as vítimas que estavam presas à ferragem. Chegando no local, o corpo de bombeiros já confirmou ali o óbito da mulher que estava presa às ferragens. O carro que ela dirigia, um veículo Honda City, acabou totalmente destruído. E mesmo que o airbag tivesse sido acionado, a vítima não conseguiu resistir aos ferimentos provocados por conta da forte colisão e acabou morrendo ainda presa dentro do carro. Já o motorista da picape, que também é translagoense e iria prestar serviço a uma empresa no setor florestal, acabou sendo socorrido em estado grave após ser retirado de dentro desse veículo, dessa caminhonete, com o auxílio do Corpo de Bombeiros, após utilizarem aquele sistema desencarcerador para serrar ali, arrancar a porta e conseguir retirar a vítima que ficou presa às ferragens. Acidente gravíssimo que chamou atenção e acendeu o alerta mais uma vez para essa rodovia federal que passa por Três Lagoas e leva até a capital, onde o fluxo de veículos grandes e pesados chama atenção e volta de novo aquela discussão sobre a duplicação da rodovia para ver se reduz esse risco aos usuários daquela rodovia para tentar aí trazer um pouco mais de segurança para os condutores. O trecho onde aconteceu o acidente é um trecho considerado bom, Israel, onde existem retas
local plano, com pouco níveis de subida e descida, onde se tem aí uma boa visibilidade de um trecho extenso à frente, e acredita-se aí que nesse momento de confiança excessiva, um dos condutores tenha feito ali alguma manobra ou alguma impercepção ali, comido faixa, atravessado ali para o lado contrário e causado acidente. Mas somente a Polícia Civil, com o laudo pericial, vai poder atestar o que de fato ocorreu, e a gente vai aguardar aí pelo trabalho da segunda delegacia de Polícia Civil, que é a delegacia que toma conta das investigações, tanto da área leste quanto também das ocorrências registradas em distritos rurais e também na área rural de Três Lagoas, Israel. Alfredo, você segura aí um minuto, porque a gente vai continuar falando sobre a rodovia da morte, a BR da morte. Quando a gente fala aqui da imprudência, o abuso de velocidade, as pessoas têm que ficar atento. Mas preste atenção nessas imagens que foram feitas neste final de semana, onde duas pessoas em uma motocicleta foram flagradas, olha aí, sem capacete, podando na faixa contínua, tá? Olha lá, ó, faixa contínua, andando sem capacete, fazendo uma ultrapassagem em faixa contínua. Tá bom pra você? Aí entra pra estatística, mas olha aí. É o próprio povo que não respeita a legislação, transitando numa BR extremamente movimentada, extremamente... A BR-262 de Campo Grande a Três Lagoas, de Três Lagoas a Campo Grande, não tem essa, domingo é um dia tranquilo, sábado... É todos os dias um fluxo intenso. E aí o cidadão me resolve andar de motocicleta, sem capacete, e ainda fazer uma ultrapassagem em local proibido. Que absurdo. É um absurdo. Ei, meu Deus. Mari Verdun. Gente, olha, a oportunidade é aqui no TVC agora, mas oportunidade, né, de você economizar, aqui, ó, Loja G. Confira tudo que você encontra por lá. Estoque Loja G. São vários produtos com até 50% de desconto. Poltrona ou cadeira adulta por apenas R$ 34,99. Caixa organizadora transparente de R$ 89,99 por R$ 44,99. Tá barato demais. Espelho 51 por 111 centímetros com moldura por R$ 79,99. As Lojas G queimam o estoque e ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Lojas G. Gigante do celular. Gente, a gigante do celular em até 12 vezes sem juros nos cartões. Corre para a Loja G, corre. Israel Espíndola. Um ônibus com dezenas de estrangeiros de nacionalidade boliviana foi abordado pela Polícia Militar no limite entre os municípios de Brasilândia e Três Lagoas. E um homem de 20 anos acabou preso por carregar junto consigo cocaína. Alfredo Neto, a informação policial. É, Israel, esse ônibus com 44 estrangeiros e 3 brasileiros que saiu da Bolívia e seguia para o estado de São Paulo, passou aqui por Três Lagoas, foi para Brasilândia para tentar fazer ali o acesso por Panorama e ir até a capital paulista, quando foram abordados por policiais militares que faziam uma fiscalização no Porto João André, ali no município de Brasilândia, entre a divisa de Brasilândia com Três Lagoas. Durante a fiscalização a esse veículo, os policiais começaram a desconfiar de um boliviano de 22 anos que começou a dar umas respostas meio estranhas para os policiais, usando uma blusa meia grossa. Os policiais desconfiou e pediu para que o mesmo se retirasse do veículo para ser revistado. Durante essa revista pessoal a esse estrangeiro, os policiais conseguiram localizar enrolados no corpo dele aproximadamente 50 invólucros com pasta base de cocaína pura para ser preparadas lá na capital paulista. 650 gramas da droga. O boliviano recebeu voz de prisão, foi trazido para a Polícia Federal aqui de Três Lagoas, onde foi apresentado, e o caso vai ser investigado tanto pela Polícia Civil de Brasilândia quanto pela Polícia Federal, e o mesmo já segue na carceragem da Polícia Civil aguardando para ser transferido para o presídio de segurança média. Entorpecente esse que seria levado
para o estado de São Paulo, onde seria batizado e lá iria triplicar ou quem sabe até 10 vezes mais preparados aí para ser distribuído em bocas de fumo ou em regiões como Cracolândia e outras cidades da capital paulista. Trabalho esse efetivo da Polícia Militar, da Polícia Rodoviária Estadual e Polícia Rodoviária Federal necessário aí para poder coibir esse tráfico de drogas que utilizam essas rodovias que passam por nossa cidade, nossa região, para tentar levar entorpecentes para os grandes polos e também deixar os entorpecentes aqui na nossa região para continuar abastecendo as bocas de fumo, Israel. Muito bem. Alfredo, na sexta-feira aconteceu uma audiência no júri popular de um crime que abalou Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, que foi o julgamento do pedreiro e pastor que desferiu dois golpes contra a mulher que estava grávida de 6 meses. Ela foi socorrida pelo próprio homem, né? Chegando no hospital, para infelicidade dele, tinha uma equipe do 2º Batalhão da Polícia Militar lá. Aí, meu amigo, não teve jeito. Mas na sexta-feira, foi o julgamento. Você já tem o resultado? Já, Israel, 27 anos e 7 meses de prisão, a qual foi condenado o Jorge de Souza Vasques, de 47 anos, o agora confirmado aí, condenado pela Justiça de Três Lagoas, de ser o autor dessa tentativa de feminicídio que resultou no aborto do filho que a mulher dele esperava, que era dele, e ainda nas sequelas provocadas por conta dessa tentativa de homicídio agravada por se tratar aí da esposa dele. O crime que foi registrado Perdemos contato com Alfredo, mas enfim, o Jorge Valdez foi condenado a 27 anos de reclusão. Muito bem, seguimos por aqui com o TVC agora. Mari Verdão, por favor. Estou aqui só aguardando você me chamar. Ó, sente isso, sente esse cheiro. Tio Black. Quando eu falo pra você... Nossa, gente, olha isso. E a riqueza tem cor, tem vida, não. E tem cheiro. É que vocês aí de casa, a tecnologia da TV já tá no smart, no LED, tá, mas ela será não consegue ainda, não vai. Ainda não leva ainda o odor. Mas daqui onde eu estou, ó... Não, mas olha isso aqui, gente. Como é bom ver o rico viver. Não. Essa é a palavra. O Zé da Paz. Pela sacola da Paz que a senhorita ficou, a conta ali é 3 dígitos, viu, seu Natan? 3 dígitos. Não conta. O Jô tá assistindo, ele vai ficar bravo comigo. Jailton que lute. Vamos para o nosso Facebook? Vamos. Vamos para o Facebook saber quem está por lá com a gente nesta segunda-feira. Por que semana as pessoas nova? Não me reconhecem na rua? Israel, sabe, deixa eu te contar lá no meu aniversário. Deixa eu te contar o seu aniversário. As pessoas que estavam no meu aniversário, que te viram, falaram assim, nossa, como que Israel é diferente? Por quê? Porque toda vez que as pessoas te veem na televisão... Não é esse animalzinho de grande porte. Não, toda vez que as pessoas te veem na televisão, você tá de terno. E ele todo, ó, a camiseta lá de praia no meu aniversário e tal. Topíssimo. Gente, nossa, as meninas, nossa, como que ele é diferente. E assim, Israel Espíndola. Ribamar, olha aqui, já mandando mensagem pra gente direto da capital, do Macapá, boa, acompanhando Riba. O TVC. Um abraço, Riba, boa semana pra você, viu? Ivanils também tá aqui com a gente, mandando bom dia dele, todos os emojis possíveis. A Sueli Fernandes também Sueli. Tá aqui, mandando bom dia. Beijo. Beijo pra você, Sueli. Temos mais? Sim. Vamos pro JP News. Aqui, ó, Simone Lúcio, bom dia. Bairro Jardim das Acácias. Simone, beijo pra você e todos os moradores aí do Jardim das Acácias. E a Leisiane Lima também aqui conosco, bom dia. Laís, ela foi sorteada, viu, dos pré-selecionados lá da casa. Ó, boa sorte pra você, abril, Laís. Eu quero você lá no ginásio da Lagoa, viu, dona Leisiane? Isso mesmo. Laís. É Laís, eu sempre falo Laís. Deve ser Laís. Vamos tomar uma água. Vamos. Sentir esse cheiro e a gente volta com o TVC agora. Não saia daí. Vai, olha isso aqui. TVC agora.
Qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Casa das Cores. Rede de Postos Sete Mares. Instituto Visão Solidária. Casas Alea. Morena Mulher. Cicobi Metalcred. Leituga Saúde. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Bem-vindo à Alea Três Lagoas. Condomínio fechado com construção eficiente, exclusiva e segura. Entrada facilitada. E com o Minha Casa Minha Vida você tem subsídios de até R$53 mil. Vendas aceleradas. Corra e garanta a sua casa Alea. Visite nossa loja. Rua João Carrato 333 em Três Lagoas. Fale conosco. 993-18-4073. Alea Casa com seus sonhos. Você sabia que lavar a louça com torneira aberta consome 105 litros de água? Que uma torneira pingando gasta 64 mil copos de água por ano? E quando você lava o seu carro com a mangueira ligada, gasta 566 litros de água? Não sabia? Viver no planeta Água é fazer cada gota valer a pena. Economize, reutilize, hidrate-se. 22 de março, Dia Mundial da Água. Oferecimento Sanesul. Excelência em saneamento para Mato Grosso do Sul. Uma iniciativa. Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$47,99. Lenço umedecido Mini Love and Care, R$9,99. Ômega 3, R$25,99. Talco Anjinho, R$9,99. Pomada Milagrosa, R$28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Queima de estoque Lojas G. São vários produtos com até 50% de desconto. Travesseiro Sensação ou Soft Fibra de R$19,99 por R$9,99. Tá barato demais. Edredom Casal Premium por apenas R$29,99. Varal de chão com abas de R$99,99 por R$69,99. As Lojas G queimam o estoque e ainda parcela suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Lojas G. Gigante do celular. Das mulheres é no Instituto Visão Solidária. Multifocal em color por apenas 12 vezes de R$24,99 sem juros. Multifocal foto 12 vezes de R$37,99 sem juros. Preço único nas armações de R$49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato 208, Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de março de 2024. Consulte o regulamento. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí, tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes.
e tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados fica na rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo o direito de resgate. E acredito que quem acreditar ganha. Bem que eu falei que ia acertar. Eles já ganharam e você pode ser o próximo. Compre já o seu. No Super Giro, 30 prêmios de R$1.000. No primeiro e segundo sorteios, R$10.000 em cada. No terceiro sorteio, uma moto Honda CG 160. E no quarto sorteio, uma Montana Turbo. Isso mesmo, uma Montana 0 km. MS Cap, ajude e concorra. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Agora tá na hora, TVC agora. Tá na hora do TVC Emprego. TVC agora. Antes de trazer as ofertas de emprego, recebo uma mensagem agora no WhatsApp do meu amigo Tenente Cândido, do Corpo de Bombeiros. Uma das linhas do 193 está com problemas, então as pessoas não estão conseguindo contato. Caso você precise falar com o Corpo de Bombeiros aqui em Três Lagoas, 3509-7800. 3509-7800. E os técnicos já estão lá no quinto grupamento para solucionar aí o problema na linha telefônica 193. Vamos lá, gente, com as ofertas de emprego para essa segunda-feira. Já começo aqui trazendo a vaga para eletricista de autos. É, eletricista de automóvel. 67-99-9809-3748 é o telefone que você vai ligar, vai agendar uma entrevista e vai levar o seu currículo. Você que tem experiência, porque o salário começa aqui, ó, R$1.674,40, mas aí o Valdemir falou, ó, chegando lá a gente conversa, porque tem muita gente que tem experiência e a gente pode até melhorar. Olha só, pode até melhorar. Então, se você tem experiência com automóveis em parte elétrica, tá aí a oportunidade. 67-99-809-3748. Segunda oportunidade é para lavador. Isso mesmo. R$1.694,40. 67-99-906-3011. Você manda, liga, agenda uma entrevista, manda o seu currículo e aí, quem sabe, você já está concorrendo a essa vaga, né? E comece a trabalhar. A vaga para lavador, além desse salário, ainda tem bônus de assiduidade, cesta básica e horas extra. Então esse valor aqui dobra praticamente, R$1.694. E a terceira vaga é para vendedor que tenha conhecimentos com automóveis. Valor do salário R$1.674,40. 99-9809-3748 é o telefone que você vai entrar em contato para fazer aí, agendar a sua entrevista e também mandar o seu currículo, tá bom? Vendedor que tenha conhecimento com automóveis. Uma alimentação saudável combinado com exercícios físicos é muito importante para evitar problemas de saúde como obesidade. Por esse motivo, um projeto do município está com as inscrições abertas para melhorar a qualidade de vida do cidadão. A reportagem é do Emerson William. A Secretaria Municipal de Saúde está desenvolvendo um projeto que tem como objetivo a reeducação alimentar e melhorar a qualidade de vida do cidadão. O nome deste projeto é Viver Bem e sobre ele nós vamos estar conversando com a coordenadora e nutricionista Maiara Oliveira, que vai falar para a gente sobre este projeto Viver Bem. Maiara, conta para a gente quais são os trabalhos que vocês vão desenvolver aqui com os cidadãos três lagoenses. Então, o projeto Viver Bem, ele está em andamento desde 2021.
A pessoa, quando vem participar do projeto, ela tem um acompanhamento com uma equipe multidisciplinar, então psicólogo, nutricionista, fisioterapeuta, a parte do educador físico com as atividades físicas, né, assistente social. Então a gente busca, através dessa equipe multidisciplinar, um cuidado integrativo para ajudar com que essa pessoa tenha autonomia, tanto nas escolhas alimentares, né? Assim como também autonomia e consiga identificar o seu padrão na hora de ir ao supermercado e fazer suas escolhas ali também no, e no preparo desses alimentos, assim como também melhorar a parte emocional, né? Que a gente identifica muitas às vezes que as pessoas comem mais pelo emocional. Então a pessoa ter esse olhar também de como é o comportamento dela diante da alimentação, o que, que ela busca com essa alimentação. E também melhorar o estilo de vida, incorporando, né, tornando-se um hábito a prática de atividade física. Certo, isso é super importante, Mayara, até porque hoje a obesidade, né, o colesterol alto, ele tem sido um dos problemas muito recorrentes nesse século XXI. Né? A gente vê que uma má alimentação pode levar a várias doenças. Né? Uma pessoa que está fora do seu peso também pode trazer muitas consequências negativas para o seu corpo, né, para sua, para suas funções também. Conta pra gente um pouquinho a respeito disso, né, do que uma má alimentação traz para a vida da pessoa. Então, a obesidade, ela é considerada uma doença, né? Realmente é uma doença que não é só aqui de Três Lagoas, é uma doença que atinge o mundo todo, né? E junto com a obesidade, aumenta o risco de outras doenças, como colesterol, você mencionou, pressão alta, né? Hipertensão, diabetes. E também, além disso, às vezes a pessoa tem um intestino mais preso, por conta de poucas fibras, da alimentação, pouca hidratação, o sono. Então, quando a gente vê o sobrepeso e a obesidade, não é só uma questão de estética, né? É uma questão mesmo de saúde. Então, o nosso olhar é esse olhar de saúde, é de levar essa pessoa até a consciência de como que a saúde dela é importante, né? Não somente perder o peso, mas melhorar o contexto todo, para que ela tenha um intestino funcionando melhor, para que ela tenha uma qualidade de sono. A gente sabe que a prática de atividade física melhora a produção de vários hormônios e isso também vai melhorar a questão de ansiedade, estresse. Então, o nosso foco é isso, é olhar a pessoa como um todo e ajudar nessa qualidade, bem-estar e saúde. Então, acredito que este projeto já tenha despertado a curiosidade aí de muitas pessoas que estão nos acompanhando. Então, fala pra gente como que funciona as inscrições, até quando vai, se tem algum prazo, quem pode participar, conta esses detalhes aí pra gente. As inscrições, elas são contínuas, né? Ou como assim? Então a pessoa vem até a academia, precisa estar vindo aqui pessoalmente, porque a gente vai fazer uma fichinha dessa pessoa com os documentos pessoais, o RG, o CPF e o cartão do SUS, tá? O horário que a gente utiliza para as inscrições é das 7 às 10, das 13 às 16, tá? A partir daí a gente também vai fazer essa pré-avaliação dela, porque para estar no projeto é sobrepeso e obesidade. Então a gente faz o índice de massa corporal, que é o IMC, que é o peso dividido pela altura ao quadrado. E aí, dando esse resultado maior que 25, a pessoa entra no projeto. Muito obrigado pelas informações, Mayara. Então você aí que tem interesse em fazer inscrição para o projeto Viver Bem, vem até aqui a Academia da Saúde e faça sua inscrição imediatamente. Mais informações a respeito do projeto você encontra no nosso site rcn67.com.br. Eu volto com vocês aos estúdios. Obrigado, Emerson. Dia 22 de março é comemorado o Dia Mundial da Água. Você já parou para pensar o quanto a água é importante para a nossa sobrevivência? Nada substitui um copo de água gelada após horas de trabalho, nada substitui um banho relaxante no final do dia. Pensando nisso, que o Grupo RCN e a Sanesu tem um recado especial para você. Acompanhe! Você sabia que lavar a louça com torneira aberta consome 105 litros de água? Que uma torneira pingando gasta 64 mil copos de água por ano? E quando você lava o seu carro com a mangueira ligada, gasta 566 litros de água. Não sabia?
Viver no planeta Água é fazer cada gota valer a pena. Economize, reutilize, hidrate-se. 22 de março, Dia Mundial da Água. Oferecimento Sanesul. Excelência em saneamento para Mato Grosso do Sul. Uma iniciativa. Grupo AIC. Juntos a gente faz a diferença. Muito bem. E neste final de semana aconteceu aqui em Três Lagoas a primeira edição do Fokker Festival, um evento náutico que tem contribuído para a exploração do turismo aqui em Três Lagoas. Um dos maiores fabricantes de barcos da América do Sul, a Fibra Forte realizou neste sábado e domingo em Três Lagoas o Fokker Festival, onde ocorreu a apresentação de diversas embarcações. O encontro foi no Rio Sucuriú e, de acordo com o empresário André Luiz Albino, o mercado de lanchas está em expansão. Um mercado que está crescendo muito, principalmente aqui em Três Lagoas, que tem muita água, muito rio, né? Então, o cliente pode ter um lazer, chega no final de semana, vou fazer o quê? Vou para a água, vou fazer um churrasco, vou sair para andar de lancha. Então, é um mercado que está em expansão. É um evento que trazer o pessoal para a água. É, igual existem outros eventos, encontro de moto, pessoal que gosta de cavalo, aqui é um dia náutica. Três Lagoas é cercada pelos rios Paraná e Sucuriú e aproveitar e divulgar todo esse potencial turístico faz parte dos anseios e projetos do Conselho Municipal de Turismo e das pessoas ligadas ao setor. O próprio poder público tem planos de explorar cada vez mais todo esse potencial turístico que Três Lagoas tem. O empresário destaca que o mercado náutico tem crescido muito e esse tipo de evento contribui para o fomento do turismo. Três Lagoas está crescendo muito nos últimos, vamos pegar os últimos 3 anos, eu acho que triplicou o número de embarcações aqui em Três Lagoas, ou mais. É, cresceu muito esse mercado, é um mercado que está em expansão, igual estou te falando, até porque tem um rio maravilhoso que é esse aqui, né? Aqui tem o Sucuriú com o rio Paraná, que é um rio fantástico, água limpa, cristalina, navegável, isso que é importante. Os rios Paraná e Sucuriú sempre foram muito explorados para pescaria, mas a ideia agora é ser utilizado também para outras práticas. Pescaria sempre foi muito forte a região aqui, principalmente a região aqui para baixo, né? Que pega Castilho e Três Lagoas, ali muitas pousadas voltadas para a pesca. Hoje o mercado está enxergando de outra forma, está vindo mais para o lazer, que é embarcações de passeio, que a pessoa passa o dia com a família, com os amigos. Então, esse mercado que está crescendo bastante, cresceu nos últimos 3 anos aí, cresceu muito. Três Lagoas tem aumentado também o número de marinas, o que mostra uma expansão no número de embarcações do município, que tem oferecido inclusive passeios náuticos. A Marina ela tem algumas embarcações que ela aluga, aí é um trabalho da Marina. E tem outros parceiros nossos que eles têm, eles vendem cotas de embarcações, que às vezes a pessoa não tem condição de comprar uma embarcação sozinha, vamos supor, de 1 milhão. Então ela compra fracionado em 3, 4, 5, 6 pessoas, fica um valor mais barato e eles compram particionado também, existe essa possibilidade. Ou se for uma pessoa, quero lá dar uma volta, andar de lancha. Existe o pessoal da Marina, que eles têm algumas embarcações que eles alugam para o pessoal tá passando o dia. É um mercado que está crescendo bastante, principalmente aqui, né? Em outros lugares já tem esse mercado, já está fomentado. Aqui tá crescendo bastante, essa Marina é uma Marina nova, que ela foi inaugurada em novembro. É, eu acredito que tem mais de 100 lanchas aí, de 100 a 150 lanchas hoje. Já está quase que na capacidade dela total, eles vão ampliá-la, porque tem capacidade para isso. Então, se você pegar, nós estamos em março, são praticamente 4, 5 meses aí. Só que é uma marina com uma boa infraestrutura, tem tudo que o cliente precisa, isso que é importante. É isso que faltava na nossa região, o que às vezes a pessoa quer ter uma lancha, mas é infraestrutura para guardar a sua lancha, para abastecer, pessoas para descer a lancha, para limpar a lancha, que às vezes a pessoa tem e não quer ficar, tem que chegar lá, tem que limpar minha lancha, tem que fazer gasolina da cidade. Então aqui eles oferecem tudo isso também. Bacana. Rápido intervalo e eu volto já com mais TVC Agora. TVC Agora.
infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Você sabia que lavar a louça com torneira aberta consome 105 litros de água? Que uma torneira pingando gasta 64 mil copos de água por ano? E quando você lava o seu carro com a mangueira ligada, gasta 566 litros de água? Não sabia? Viver no planeta Água é fazer cada gota valer a pena. Economize, reutilize, hidrate-se. 22 de março, Dia Mundial da Água. Oferecimento Sanesul. Excelência em saneamento para Mato Grosso do Sul. Uma iniciativa. Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Bem-vindo à Aleia Três Lagoas. Condomínio fechado com construção eficiente, exclusiva e segura. Entrada facilitada. E com o Minha Casa Minha Vida, você tem subsídios de até 53 mil reais. Vendas aceleradas. Corra e garanta a sua casa Aleia. Visite nossa loja. Rua João Carrato, 333, em Três Lagoas. Fale conosco. 993-18-4073. Aleia Casa com seus sonhos. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí! Tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na Rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você. Está precisando de tintas de qualidade e preço baixo? Corre para o Mundo das Tintas, agora com duas lojas para melhor atender Três Lagoas e região. Aqui você encontra marcas como Suvinil, Coral e Luxcolor, com os melhores preços e excelentes condições de pagamento. Traga seu orçamento. Aproveite para conhecer nossa nova loja na Rua João Carrato, esquina com Orestes Prata Tibere, no centro, e na Rosário Congro 2543, no Jardim Primaveril. Telefone 3522-0498. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo o direito de resgate. E acredito que quem acreditar ganha. Bem que eu falei que ia acertar! Eles já ganharam e você pode ser o próximo. Compre já o seu. No Super Giro, 30 prêmios de R$1.000. No primeiro e segundo sorteios, R$10.000 em cada. No terceiro sorteio, uma moto Honda CG 160. E no quarto sorteio, uma Montana Turbo. Isso mesmo, uma Montana 0 km. MS Cap, ajude e concorra. Está se programando para viajar ou vai rodar pela cidade e precisa abastecer o seu veículo? Sua melhor opção em posto de gasolina está aqui na rede de postos Sete Mares. Nos postos Atlantique, Sete Mares, Maresias e Maré, você encontra tudo o que você precisa. Combustível de qualidade, troca de óleo, conveniência e o melhor atendimento da cidade 24 horas por dia. Rede de postos Sete Mares, tudo o que você e o seu veículo precisam. Das mulheres é no Instituto Visão Solidária. Multifocal em color por apenas 12 vezes de R$24,99 sem juros. Multifocal foto 12 vezes de R$37,99 sem juros. Preço único nas armações de R$49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária. Mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de março de 2024. Consulte o regulamento. De um evento realizado na noite de sexta-feira, o prefeito Ângelo Guerreiro anunciou um pacotão Avança Três Lagoas, que terá investimentos de mais de 350 milhões de obras. Confere.
O lançamento do pacote de obras ocorreu em frente à Feira Central. No palco, o prefeito, vereadores e o secretário da Casa Civil, Eduardo Rocha, representando o governo do estado. Secretários municipais, funcionários públicos e a população que foi à feira acompanharam atentamente o anúncio de cada obra. O prefeito começou explicando o porquê do lançamento do pacote neste momento. Nós vamos entrar em breve num período eleitoral. E nós não podemos, a partir desse período eleitoral, assinarmos ordem de serviço e nem sequermos fazer qualquer tipo de anúncio, e não precisamos. Não é porque é período eleitoral, senhores secretários, secretárias, vereadores e vereadores, como todos os momentos, todos os meses, nós temos assinado ordem de serviço independentemente. O prefeito anunciou também a construção de 50 unidades habitacionais no conjunto habitacional Violetas e mais 192 unidades no bairro Vila Piloto. Obras de asfalto também foram anunciadas. De acordo com o prefeito, diversos bairros serão 100% asfaltados a partir deste pacote. Entre eles, Jardim das Violetas 1 e 2, Chácara Eldorado, Vila Verde, Jardim Itamaraty e Osmar Dutra. Outros bairros também receberão obras de drenagem e pavimentação: Vila Aro, São Carlos, Jardim Eunice e Nossa Senhora de Fátima. O pacote prevê ainda a construção de uma arena multiuso com capacidade para 20 mil pessoas, um deck na Lagoa Maior, a Cidade da Criança, um parque linear na extensão da Avenida Rosário Congro, a construção do Parque Natural da Cascalheira, além da reforma do Balneário Municipal, bem como investimentos no Aeroporto Municipal. Ângelo Guerreiro destacou que vai deixar recursos em caixa para execução de todas as obras lançadas, o que dará tranquilidade para o próximo gestor dar sequência nos investimentos futuros. Podemos nós entregarmos a casa em dia, em funcionamento, em perfeitas condições, para que nós não tenhamos um retrocesso futuramente, né? E com isso nós estaremos deixando em obras rodando possivelmente aí para 2 anos e meio, não somente projetos e ordem de serviço, mas com dinheiro em caixa. Com dinheiro em caixa. Então, vai ser a parte administrativa, o futuro gestor vai começar a trabalhar dentro da sua projeção, a partir dali para 2 anos para frente, dentro de projeto, porque nós queremos que Três Lagoas, nos próximos 48 meses, todas as ruas de terra sejam pavimentadas 100%. O presidente da Câmara Municipal, Cassiano Maia, falou da importância desses investimentos para a cidade. Olha, uma noite muito feliz, memorável, que o nosso prefeito Ângelo Guerreiro, mas também com o governo do estado, toda a sua equipe, né, vem apresentar na noite um pacote de obras, de entrega, de planejamento de aproximadamente 350 milhões. Tenho certeza que vão ser obras que vão contentar aí diversos setores, desde saúde, educação, infraestrutura, mas também que é uma situação muito importante, que é o turismo, que tenho certeza que vai alavancar mais arrecadação, mais milhões em infraestrutura para o nosso município. Muitas obras previstas no pacote serão executadas com recursos do governo do estado. O secretário da Casa Civil, Eduardo Rocha, destacou a parceria entre município e estado para a execução das obras. Dizer que é uma satisfação estar de volta à nossa terra. O governador não pôde vir, tinha um compromisso já pré-agendado, me pediu para que eu viesse. Hoje assinamos aqui um convênio de 11 milhões para asfaltar 2 bairros. Ele autorizou mais 20 milhões para o prefeito fazer os projetos. E a MS-320, que nós estamos licitando, acreditamos que em maio o governador deve vir aqui para anunciar um investimento de mais de 100 milhões de reais, com 31 quilômetros de obra. Então, Ana, uma satisfação muito grande em ver Três Lagoas bem cuidada, com obra, com gestão, e o governo do estado podendo comparecer junto e atender, e ao governo municipalista de Eduardo Riedel.
Foi anunciada também a construção de duas escolas municipais, além de um centro de educação infantil, de um centro de referência em tecnologia e formação dos profissionais da educação, um centro de atendimento multidisciplinar ao estudante com autismo e também Protejas, projeto que será implantado dentro das unidades para crianças em contraturno escolar. O pacote inclui também a construção de um centro poliesportivo no estádio da Adem, bem como de 3 postos de saúde e um centro de atendimento psicossocial CAPS. O velório e a capela de Arapuá também são obras que entram para o pacote lançado, além do cemitério de animais, que também será construído no município. De acordo com a prefeitura, somando as obras que estão em fase de contratação e licitação com as que ainda serão licitadas, o pacote ultrapassa 365 milhões de reais em investimentos. 365 milhões de reais. Trabalhado incansavelmente junto a todos esses heróis e heróis, junto à Câmara Municipal, junto aos nossos parceiros, aos profissionais técnicos que trabalharam dia e noite para poder desenvolver os projetos que não são invenções, como essa feira. Muito bem, então tá aí, o lançamento de obras aqui para nossa querida Três Lagoas. Mari Verdan, e aquele recadinho, depois do almoço, minha nossa. Depois do almoço, claro, né, Israel, aquela vontade de comer um docinho. Mas olha, eu quero falar sobre ovos de Páscoa que a Camila Congro Confeitaria tem feito para vocês, viu? Passa lá na confeitaria dela, ou se não, já manda um WhatsApp, já fazendo as suas reservas, o seu pedido, ela vai mandar o cardápio para vocês, porque olha, todos os anos ela assim, ó, tira de letra, mas esse ano tá, ó, de dar água na boca. Chega, sabe quando a saliva que dói, assim, de vontade de comer? Esses são os produtos da Camila Congro que causa na gente, né? Vou passar para vocês o endereço, olha, Rua João Silva, número 293, e atende também pelo WhatsApp, 992-993-325780, 999-325780. Você pode fazer aí os seus pedidos, né, de doces, bolos, tortas para aniversários ou ocasiões especiais e também já fazer a reserva, o pedido aí dos seus ovos de Páscoa. Não deixa para a última hora, viu, gente? Camila Congro, a confeitaria onde você encontra os prazeres e as delícias da boa mesa, da boa Páscoa. Vem comigo aqui, porque eu estou chegando aqui com o Israel Espíndola para a gente falar de Casa dos Sonhos. Sexta-feira, um novo sorteio. Já fizemos um na sexta passada e agora vamos fazer mais um. Para participar, Dona Mari Verdan? Muito fácil, gente. Compre nas empresas parceiras, preencham o QR Code e pronto, vocês já estão aí participando dessa promoção. Quero falar para vocês que, olha, a gente vem falando aqui todos os dias. Tem vários outdoors na cidade com essa arte aqui para lembrar você de não deixar de participar, gente. Porque, olha, é uma casa. Olha aqui o Israel mostrando, são mais de 200 mil em prêmios. Você não precisa levar guarda-roupa. Casa mobiliada com eletrodoméstico. Você não precisa levar guarda-roupa, você não precisa levar fogão, você não precisa levar geladeira, você não precisa levar ar-condicionado, nada. Lá só pegar a chave e entrar dentro da sua casa. Ó, o que não vale de depois você falar, eu não sei como participar. Eu não tava sabendo dessa promoção. Como não? Três Lagoas inteira tá falando dessa promoção. Então participe você também. Muito bem, sexta-feira agora temos um novo sorteio. Teremos. Rápido sorteio. Rápido sorteio. Rápido intervalo e a gente volta já. Não saia daí. Qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagina.
Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. Postos Nikkei Paraty. DMS Fibra. Ener 3. Vidrobox. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure e pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo o direito de resgate. E acredito que quem acreditar ganha. Bem que eu falei que ia acertar! Eles já ganharam e você pode ser o próximo. Compre já o seu. No Super Giro, 30 prêmios de R$1.000. No primeiro e segundo sorteios, R$10.000 em cada. No terceiro sorteio, uma moto Honda CG 160. E no quarto sorteio, uma Montana Turbo. Isso mesmo, uma Montana 0 km. MS Cap, ajude e concorra. Olá, Três Lagoas! Você sabe que o Grupo RCN sempre traz grandes novidades para você. Hoje vamos falar da Passos Calçados, uma loja completa com os melhores preços. É isso aí! Tem calçados, bolsas, acessórios masculinos, femininos, infantil, além de eletrônicos, brinquedos e muito mais. E o parcelamento aqui na Passos Calçados é em até 10 vezes. E tem crediário próprio, facilitado e especial para você. Passos Calçados, fica na rua João Carrato, 160 Centro. Passos Calçados. Passo a passo com você. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$47,99. Lenço umedecido Mini Love and Care, R$9,99. Ômega 3, R$25,99. Talco Anjinho, R$9,99. Pomada Milagrosa, R$28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Precisando abastecer o seu veículo? A melhor opção em postos de combustível você encontra aqui na rede de postos Sete Mares. Há 21 anos no mercado, você tem a segurança de só quem sabe o que faz. Posto Atlantique, Maresia, Sete Mares e Posto Maré, todos com atendimento 24 horas, tanto na nossa pista de abastecimento quanto nas nossas conveniências. Produtos de qualidade, com atendimento de excelência, você só encontra aqui na rede de postos Sete Mares. Além da troca de óleo e lava-jato. Como você pode ver, a rede de postos Sete Mares tem tudo o que você e o seu veículo precisa. Vem pra rede, estamos aguardando você. Estamos de volta e olha só, Espíndola, na sexta-feira, o senhor esteve lá na Panorama Materiais de Construção e nós fizemos um sorteio de uma churrasqueira. Agora nós vamos saber quem foi o sortudo ou a sortuda que ganhou essa churrasqueira. Meu diretor, olha! Regina Luana. Mandou hashtag Panorama Eu Quero e faturou aí, né? Parabéns, Regina, você ganhou aí a churrasqueira, né? O pessoal já entrou em contato com ela, na verdade, só tá prestando contas hoje. Exatamente. Gente, forte abraço, estourou o tempo, beijo. Beijo pra vocês, boa semana, tchau.
Apoio Lojas G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe ao vivo sorteios na sua TVC HD. Mundo das Tintas, o nome forte em tintas. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Claro, no Shopping Três Lagoas. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de Postos Sete Mares, tudo o que você e seu carro precisam. E Passos Calçados, passo a passo com você.